Para dentro da grande área, para o terceiro. É agora, quem sabe, dominou, tentou, afasta lá atrás o lateral direito. Vem para a bola, vem para o jogo. Ali, ó, recupera o time do Tupinambás, tem que tomar cuidado. Pressão total, abafou, roubou dali, experimentar, bateu. Saiu o goleiro, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Marca de 34 minutos, eu diria que era algo para entrar para a história, se isso acontecesse aqui em Juiz de Fora. Saiu jogando errado a defensiva do Tupinambás. Hulk número 5, Hulk, ele não perdoa, ele finaliza, bota na rede, barbariza, barbarizou, botou na rede, guardou. De virada é mais gostoso, lutar sempre, vencer às vezes, desistir jamais. O Cap vira, virada histórica em Juiz de Fora, placar do jogo agora mostra. Três, acredite se quiser. Tupinambás tem dois. Tamo vivo, Renato Oliveira. E como o Clube Atlético Patrocinense tá fazendo prevalecer. Eu quero queimar minha língua, eu quero que os jogadores desabafem posteriormente. O campeonato tá aberto, hein? O campeonato vai ficando aberto para o patrocinense, hein? Se segura aí, Jacutinga. Se segura, Jacutinga. Ei, Hulk. Foi lá e mostrou sua força, Hulk, hein? Uma jogada muito bem trabalhada. Hulk apareceu com a oportunidade. Um chute aproveitando a saída do goleiro César. A bola foi morrer no canto esquerdo.